pessoal, estamos aqui bem na frente da Casa Torta lá, ó. Isso aí, a estrada Tiradentes para Bichinho. É essa pedrinha aqui, ó. É um rio. A gente vê uns 5 por hora de lá até aqui, para as coisas não caírem de dentro dos armários, não se baterem, não quebrar tudo. A gente vê bem devagar, mas é pertinho. Dá uns 6 quilômetros de Tiradentes. A gente vê bem devagarinho. E aí vamos ver qual é o esquema aqui, ó. Tá aí, ó. É, a inteira R$30, é de segunda a domingo, de 10 às 5. Crianças de 2 a 92 anos pagam ingresso. Então, ó, atento aí, hein? Porque crianças de 92 anos pagam ingresso, hein? Da Ângela, sugestão do grupo do encontro de viajantes. Uns 10 pratos depois bate uma tristeza. Soninho. Ainda estamos comendo torresmo, né? Ainda bem que no motorhome tem banheiro já. Que vai ser banheiro e cama. Até de noitinha. De noitinha a gente acorda pra ver o que, que tem bichinho. De noite deve ter o quê? Nada. Só barulho de vento, sapo fazendo croque-croque. E bichinhos, é. Deve ser só bichinhos fazendo barulho. É, o restaurante é assim. Eu fingi que tava filmando o restaurante só pra filmar a Thaís. E ela sabe disso, ó. Comendo.